Nicole e Luiz, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã aqui reunida, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro todos os dias de vossas vidas, possais assumir todos os deveres do matrimônio. Eu, Luiz, te recebo, Nicole, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te, te respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Eu, Nicole, te recebo, Luiz, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Nicole, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Luiz, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.